Esse é mais um quadro que eu estou fazendo com a Tex. E uma coisa assim super esquisita. Essa é o branco de titânio, né? E sei lá por que motivo ele ficou com cor diferente. Mas ó, bisnaga, bisnaga da tinta e óleo branco de titânio. Esse é o branco de titânio. Agora, como que um branco de titânio veio dessa cor? Eis a pergunta que eu não sei a resposta. Branco. Branco de titânio. Ó. Dá nem pra confundir, né? E faz tempo que era pra mim mostrar. Faz um tempão que essa tinta tá comigo. Comprei o branco e veio essa cor, né? Aí assim, quem falar assim, poxa, sabe por que aconteceu? O branco ficou com vergonha. Bom, daqui a pouco eu mostro como que vai ficar o quadro, tô espatulando. Na realidade eu gosto de usar as tintas que vão ficando um pouquinho, né? E aí eu prefiro gastar elas fazendo outro quadro e jogo aqui, depois a gente vê o que que vai dar. Mas por enquanto está assim. Ai, mas a tinta, para quem gosta de tinta, isso é. Ai, é maravilhoso. E aí, as pinceladas que você dá assim, olha, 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 se não é. Bom, aí o branco, né? O branco que não era branco, né? Mas é maravilhoso a gente ver a tinta surgindo, as cores acontecendo, ai, gente. É maravilhoso. Para quem gosta de tinta, né? É que esse é o Catex aqui, na realidade, eu gosto de usar ele para ir pôr no quadro que eu termino de pintar e aí eu pego e vou colocando o restinho das tintas aqui. Aí na realidade é assim. Às vezes fica um abstrato muito interessante, às vezes não. Às vezes eu coloco outras figuras por cima. E vou te dizer, fica assim muito 10. E aí o branco que não era branco, né? Deu nisso aí. Nossa, pra quem gosta assim de tinta é maravilhoso, né? As cores surgindo aí, ó, ó. É assim, demais. Ó. Nossa, maravilhoso. Isso aí. E aí, esse aqui é o meu ateliê, meio bagunçado, né? E uma parte do ateliê. Esse é o quadro que eu tô pintando, tá ficando muito louco. Esse aqui é o Enigma do Escorpião. E aí as tintas que às vezes você deixa de um dia para o outro, né? E aí não fica legal e acontece isso aí. Aí essa eu tô terminando de fazer, né? Então tô limpando as tintas, hoje eu tirei o dia para limpar. E aí agora só tá faltando finalizar essa parte aqui da zebra. Gosto muito de zebra. E aí a tinta que sobrou dela, tô aqui usando para fazer esse novo quadro. E é isso aí. É. Eu gosto de aproveitar as coisas. E essa é a minha zebra. Coincidentemente, com a borboleta que chama também zebra. Coincidência da natureza.